Eu sou Terezinha Guilhermina, atleta paralímpica, campeã e recordista mundial nas provas dos 100, 200 e 400 metros. Eu comecei no atletismo em 2000, quando eu soube de um projeto da Prefeitura de Betim que ofereceria atletismo e natação para pessoas com deficiência. Como eu tinha acabado de concluir o segundo grau técnico em administração e não tinha mercado de trabalho, eu me inscrevi a princípio para natação, porque eu tinha maiô, mas eu queria correr e como eu não tinha tênis, eu contei para minha irmã e ela foi me deu um tênis e foi assim que eu comecei. Tenho retinose pigmentar, que é devido aos meus pais serem primos. Eu sou de uma família de 12 irmãos, cujos 5 são deficientes visuais. Como a doença é progressiva, meu campo visual foi fechando e hoje eu tenho só percepção de luzes. Eu falo que Deus não errou quando me fez com deficiência visual. Ele deu os olhos para quem estava do meu lado. Quando é necessário, eu peço emprestado. Se não me emprestar, o problema é delas. E para mim, ser cega é uma arte, trombar faz parte, sair da frente que eu tô correndo. A largada das provas de atletismo nas Paralimpíadas foi dada em 1960 nos Jogos de Roma, ano de estreia do evento. Naquela época, eram apenas 25 provas. Só para se ter uma ideia de como o esporte cresceu, os Jogos do Rio serão 177. O atletismo também será destaque este ano por outro motivo. Serão 1.100 atletas, o maior número entre as modalidades. Eu acho que, embora eu não veja, eu gosto que as pessoas me vejam coloridas. Não precisa estar bonita, desde que seja colorida. E eu acho que eu acredito que o mundo das pessoas tem a cor que ela quer. E o meu mundo é colorido. E independente de eu ver ou não, eu gosto de cores fortes. Eu gosto de rosa, eu gosto de todas as cores. Eu acho que o arco-íris seria uma boa definição para mim. Provas de distâncias variadas e para atletas com todo tipo de deficiência. Os participantes com alguma amputação podem usar próteses especiais. Os cadeirantes têm equipamento próprio e, no caso dos deficientes visuais, a presença do guia é fundamental. Ele ajuda os atletas por meio de uma corda na direção da corrida, sem interferir na velocidade. Quem tem uma boa arrancada compete nas provas de curta distância, 100, 200 e 400 metros. Se o negócio é resistência, ainda tem as provas de 800, 1.500 e 5.000 metros. Embora a minha vida seja muito rápida e tudo seja muito veloz e colorido, eu tenho momentos realmente inesquecíveis e que podem ter durado poucos segundos, mas permanecerão na minha memória para o resto da minha vida. A medalha de ouro e o recorde mundial nos 100 metros me deu a colocação no Guinness Book como atleta cega mais rápida do mundo. Eu acho que esse foi o meu maior título e uma experiência singular, já que desde criança eu sempre sonhei em ser a melhor do mundo em alguma coisa. Hoje, não só no 100, mas no 200 e no 400, mas o Guinness Book reconhece a marca do 100. Eu estou muito feliz por isso.
homem que pode dizer que 6 é um número de sorte, esse é David Ware. O atleta inglês conquistou 6 medalhas de ouro em mundiais, 6 em Paralimpíadas e ainda por cima venceu 6 maratonas. Nos Jogos de Londres, deixou todo mundo para trás nas provas de 800, 1.500 e 5 mil metros. David gostava de esportes desde a infância, mas como não era fácil naquela época encontrar atividades em cadeira de rodas, precisou de persistência para mostrar todo esse talento no esporte. Eu estive em Atenas, em Pequim, em Londres, e a mentalidade da sociedade, depois das Paralimpíadas, pôde ter um choque de realidade, uma mudança significativa no que tange a questão das deficiências. E a minha torcida é que isso aconteça no Brasil, que novos atletas surjam e cada gota de suor seja valorizada tanto quanto dos atletas convencionais. Gia from China may get second. No, it's hard to tell who got second. Both the Santos is coming through, but no doubt the winner, Tirzina Gliamina. What a character she is. Pelos quatro cantos do planeta, tem gente por aí brincando com alguns dos esportes que compõem o atletismo. Ao todo, são mais de 120 países onde o atletismo é praticado por pessoas com deficiência. E os resultados entre os profissionais no Brasil são de impressionar. Nossos atletas já conquistaram 109 medalhas ao longo dos Jogos Paralímpicos. Em Londres, nosso desempenho foi o melhor da história, com 7 medalhas de ouro, 8 de prata e 3 de bronze. Eu quero, como atleta, conquistar marcas que eu ainda não tenho. Eu sou psicóloga e eu quero fazer mestrado e doutorado na área de psicologia do esporte. Conhecer muita gente, ser muito feliz, casar, ter filhos. Eu entreguei tudo para Deus e sei que vai acontecer na hora certa. Quando eu entro na pista, é o meu palco. Eu me preparei para aquilo. Eu falo que um artista nasceu para fazer arte, seja pintor, seja ator. Eu nasci para correr. A pista é o meu palco. É hora de dar o meu show. E você é meu convidado de honra. Seja do outro lado da tela ou pessoalmente, eu quero ouvir os seus gritos. Então, beijo, vem comigo.